ספרדים, em um lugar mais de uma Hanukkah. Como pode ser de na Yeshiva, quanto Hanukkiot prender? Por exemplo, Yeshivat Hebron, aí, berech, mais ou menos, 2.000 Hanukkiot. 2.000? Sim, porque há 2.000 alunos, e cada aluno prender uma vela, uma Hanukkah. Em Sefaradim não pode ser a mesma casa, 2.000. Quem necessita ser esta pessoa? Se ele, de todos modos, quer participar, pode dar moneda às pessoas, uma delas aí, de prender, porque os Ashkenazim não tem nenhum problema, ele é seguro de necessitar prender. Cada um prender a Hanukkah. Mas para Sefaradim, dar uma moneda e participar com ele. E ele vai sair. Ou sair com este daqui, com o papá, esta anormalmente, e se não sair com este, pode ser com condição, se não com este, com a participar, que participou com a moneda, com a pessoa que aprendeu aí, assim sai de Jeová de todos lados. Esta é a psaca mais simples que há neste assunto. Há alguns que dizem outra coisa, mas a lógica é também parecida. Este es Alajá. Yo tengo una Sheila. Sí. El hijo está en Asia, no está en Israel, ni está. Ahí hay un día antes. Sí, sí, no, es igual, la idea es igual. Vamos a decir diferencia más a más fuerte que hay en el mundo, como puede ser 24 horas. Más no puede ser. Nunca no puede ser más de 24 horas, ¿no es así? Sí. Diferencia. Por ejemplo, si hoy es aquí jueves, ahí es viernes. Cinco horas menos. Diferencia de este no hay problema, este es igual. El sistema es igual. Los dos es igual. ¿Qué quiere decir? De él participar con moneda, si él quiere, de apoyo al aprendiz de Hanukkah de aquí.